Uma entrevista com você e eu tô querendo repetir a entrevista porque acho que ficou muita coisa sem falar. Nós estamos aqui na casa da sua filha, onde que tem a fecularia aqui do lado, né? Quem não assistiu outro vídeo, a gente vai botar o link para vocês assistirem. E eu queria que você contasse então a sua vida desde o começo. O que que você lembra quando você era criança? A primeira memória que você teve, a casa que você cresceu, que jeito que era? Ah, eu lembro muita coisa. É, o que o pai e a mãe faziam. É, então. Meu pai trabalhava na roça, minha mãe sempre cuidou das crianças, né? Em casa. E eu lembro muito na minha mente uma bica que tinha, uma bica d'água, sabe? Muito forte. E daí tinha um laguinho e uma pedra. E nós pegávamos, levávamos sabão e nós tomávamos banho naquele lago. Sabe? Lavava a cabeça. E daí nós fazíamos um varalzinho para colocar as roupas, sabe? Tudo feliz. E a casa toda depois era de chão, né? E meu pai fez, ladriou tudo a casa, colocou tipo um ladrilho e rejuntou com cimento. Daí quando a gente ia varrer, a gente jogava água assim pra acabar, não levantar a poeira. E daí tinha uns cachorros também que nós gostávamos muito, sabe? Será que era cachorro de caça do pai, não? Não, era um cachorro simples, sabe? Que acompanhava nós na roça. Eu saía com meu irmão, nós ia junto, pegava mora silvestre. E pegar canoa, né? Nós sempre descia de canoa, né? Alguma ladeira que a gente achava, entrava no rio, e eu não aprendi a nadar, meu irmão aprendeu a nadar, eu tinha muito medo de água. E ele aprendeu, fui feliz, toda atividade que ele fazia, ele corria, ele chamava a gente para ir junto. Ô, Rodete, parece que você teve uma infância feliz, né? Nossa, foi muito feliz, muito feliz. Alguma coisa ruim aconteceu na sua infância, será? Ah, não? Mas acho que eu nem lembro de tanta coisa, tanta coisa só boa. Só das boas. Só das boas, né? É, às vezes até a gente ficava triste, mas era momentâneo, rapidinho você já... Dava um jeito de ficar bem. Dava um jeito de ficar feliz. Escuta então, onde que é esse lugar que você nasceu e cresceu? Foi aqui mesmo, né? Nesse... Como é que chama esse bairro aqui? Aqui, antigamente era bairro do Rio Preto de Baixo. Rio Preto de Baixo. Só que depois a elétrica, eu acho que começou a fazer muita confusão nos bairros, mudou para Pedregulho. Pedregulho. Tá. Então, e daí desde essa vez que o meu pai já sempre falava, não, eu vou montar uma fecularia, eu vou montar uma fecularia. E acabou comprando as máquinas de uma fecularia bem antiga que tinha aqui na região. Não, mas peraí, agora... eu quero saber mais coisas da sua infância, filha. É? Eu quero saber as roupas que você usava, quem fazia sua roupa. A minha roupa era minha mãe que costurava. A mãe costurava. E eu ganhava muita roupa da minha tia de São José, né? Uh-huh. Que eles foram pra cidade, então lá não gastava tanta roupa igual aqui. Então eles mandavam sempre roupa, minha tia Conceição, a tia Filomena. Roupa usada. Roupa usada. Uhum. Mas para nós era uma benção, uhum, né? Nós usava, ia pra... E minha mãe fazia, minha mãe costurava muito bem. Sei, ela costura ainda, costura, né? Eu vi as máquinas dela. Então, ela costurava, fazia roupa. Até eu quis aprender um pouco, mas acho que não era meu dom. Mas ela falou que você tá afim de aprender agora. É a minha irmã, né? Ah, é a sua irmã, que tá afim, tá certo. E daí o que acontecia? Eu gostava muito de estar junto com o meu irmão, esse que foi, cresceu comigo. É, ele daí, quando meu pai comprou vaca, você vê a alegria. Comprou uma vaca e eu tinha uma amiga minha de Sapucaí Mirim, e eu falei pra ela, vamos dormir em casa. Que você tem que ver como meu pai comprou uma vaca, né? Agora vamos tirar leite. Tudo feliz, só com o espaço que era pequeno. Daí ela chegou, eu levantei, meu pai ficou até bravo, porque eu levantei 5 horas da manhã. Porque você queria ver leite logo. E daí, o meu pai estava chovendo e não queria mudar a vaca de lugar. Ah. E eu catei a vaca e não coloquei a vaca no quintal. A vaca começou a amassar barro, a vaca não voltou mais pro lugar. E daí quando meu pai levantou, ficou bravo comigo, eu fiquei até sem graça. Puxa vida, eu queria apresentar uma coisa bonita para minha... Pra minha amiga, e agora eu tomei a bronca do meu pai, porque ele falou, por que você fez isso? É. Sabe? Achou ruim. Mas eu sempre quis, sabe, eu não sei como que eu, que a gente, né, é uma pessoa diferente, sei lá, cada Nasce hora quer fazer uma coisa com dom, né? Quer fazer uma coisa, quer fazer outra, sabe? E eu sonhava muito, sabe, de ter uma casa de tijolo. Sonhava acordada, né? É.
De ter, falei, não vou conseguir. Se Deus quiser, um dia a gente vai conseguir. Mas você era uma menina arteira, não? Ah, eu fazia, subia árvore, fazia Você andava com os balanço, meninos, não? andava com os meninos. Porque Ah! o irmão abaixo de mim, né, era moleque. Depois veio menina. Então eu convivia com os Sei. amigos deles, com, Tá né? certo. É porque você é mais velha. Mais velha. Ah, tá certo. E ele sempre chamava eu, tudo qualquer coisa que eu fazia, vamos, né? E... Ficava abóbora pra vaca. Você Ah. viu a vaca comer abóbora? Já vi, já Então, vi. ficava abóbora, tinha muita abóbora, ele falava assim, pega o facão, vamos lá ajudar a picar a abóbora pra vaca. Elas gostam, né? É. E daí não tinha tanto, porque a casa era simples, não tinha muita coisa pra fazer em casa. E a Justamente eu gente. queria saber como que era essa casa, assim. Você falou que era chão batido? Era chão batido. Depois ele Mas era de comprou tijolo a casa a ou não? casa de pau a pique. A primeira casa era de pau a É. pique que vocês moravam. É. Cobertura de Até quando eu telha. casei, foi pau a pique. Até que eu tive meus filhos, até a terceira filha ainda era de pau a pique. A É. Ah, é? minha mãe desmanchou a casa foi em 89. Essa aqui um dia seu pai foi pra cidade, quando É, voltou, ela tinha botado a casa abaixo. 89 que ela desmanchou a casa. Mas hoje não arrepende, viu? Porque devia ter preservado ela e ter construído outro tijolo Ela e mostrou uma já ver. foto dessa casa Então, aí, foi muito legal. Chico. Daí quando começamos a entrar, entramos na escola, foi em 75. Daí mudou uma mulher. Onde que tem a minha casa? Mudou a mulher que o que comprou em Simba, aqui do terreno de Simba, dos herdeiros do meu pai, colocou ele. Dessa mulher, era uma mulher maravilhosa. Uma mulher muito, sabe, conheci muito de planta. O nome dela Sei. era Dona Maria. E o marido dela, seu Otávio. Daí ela ficou. A minha tia casou com o filho dela e a minha prima casou com outro filho. Entrou na família. Entrou na Primeiro família. minha prima casou com o Joaquim, depois a minha tia Eunice casou com o Orlando. Então, daí essa mulher, ela, se nós ficasse doente, você vê, ela já vinha, já queria ajudar. Ela E nessa, sabia de é. planta, né? Ela morou Mas ela não 5 anos. benzia, não. Era tipo uma benzedeira também. É, Mas fazia nós, umas orações. mas só que não era evangélico, então ela preservava essa parte dela e usava mais planta. Mas Entendi. se ela fazia Talvez alguma ela fazia reza, em em silêncio lá, silêncio a e gente não vocês não sabia. sabiam, né? Então, daí quando nós fomos para a escola, desculpa, dá para cortar? O que aconteceu? Ah, pode falar. Vai lá, não, vai lá. Não tem problema, não. Você pode aparecer também, viu? Nossa, o que que O é isso? Luiz gosta de aparecer. Então, quando entramos na escola, ela que matriculou na escola. Foi ela e o Mário, que tinha meia idade, filho dela. E matriculou nós três, eu, o Valdir e o Mário. Daí nós ia pra escola. Ah, pra nós foi uma alegria só. A primeira professora foi a dona Antonina, que é de São Bento do Sapucaí. Mas escuta, o pai e a mãe não acharam ruim que vocês iam para a escola, porque às vezes eles acham ruim porque vai perder um braço na casa, né? Não, até nós aqui na roça, meu pai nunca foi assim de exigir muita coisa de nós. Por isso que a minha infância foi boa. Ah, é? Porque não era aquela, sabe, aquela obrigação que tinha que fazer, sabe? O meu pai foi criado nós Mais mais solto. solto. Então, não Mas era então, seu aquela. pai tinha empregado ou não? Ele trocava dia de serviço. Trocava Trocava dia. dia. E ele E o não sítio. exigia que os filhos ficassem. É, não, Tirasse tarefa, cumprisse coisa, não. não. Ele estava assim, ó, tal coisa, fazer tal coisa. Só que nós fazia, nós acabava fazendo até mais que ele pedia. Porque por causa dele não exigir tanto, né? Fazer, ficava à vontade. Ah, vamos fazer tudo para agradar o pai. Olha Sabe? Ele só. mandava nós fazer uma coisa, nós fazer outra. Ele começou a plantar tomate e ele ensinou nós a fazer copinho de jornal. Você já viu falar? Já Já, faz? para Nós fazer a fazia, muda, é. né? E ele falava, ó, tem uma meta, vocês vão fazer tanto. 200, por exemplo. Nós fazer 250, nós fazer 300. Nós Nossa. vamos fazer 300, nós fazer 500. Escuta, mas com a mãe também era assim, não? Com a mãe também. Com a dona Floripa, é a mesma É, coisa. mesma coisa. Mas você teve muita sorte de ter uns pais muito É, bom, eles né? são muito, muito É, bom. que E eles legal. brincavam junto, meu pai também, minha mãe, sempre brincava junto, fazia casinha. É, nós Eles fazia. brincavam junto com você, Brincava. né? Isso que você falou, teve dia da sua mãe botar os filhos para cozinhar. É. E você era a mãe e o seu É. irmão era o pai e ela era a É a filha. filha, é. Inverteu a coisa. Inverteu. Ela fez um fogãozinho, rebocou de terra, de tabatinga, fala, né? É. Terra amarela. E pegamos as panelas de ferro dela e fizemos. E daí eu fiz uma couve e passou o sal. E Comecei era a jogar. fazer comida mesmo, Fazia né? comida. Falou, olha, vai lá fazer comida na casinha, leva tudo lá. Vocês vai, junto com as filhas da tia Conceição, vai lá, faz comida, que depois nós vamos lá comer. E as duas conversando, arrumando a casa. E E vocês fizeram comigo? Só fizemos. a couve que passou A o couve, sal. só a couve, passou o sal. Mas que legal, né? Isso aí. Eu acho muito bonito os pais desse jeito assim. É o que que se atribui? Como é que. Porque não é o comum do pessoal da roça. E o pessoal da roça era muito exigente com os filhos, Então, né?
Você via as outras famílias como Então que era, vinha, não só que via? a minha mãe que quando eu peguei uma idade, a minha mãe ia para roça, colocou eu para tomar conta meus irmãos. Daí eu que era, comecei Quantos a ser, anos você tinha? eu 10? tinha 12, 12 12 anos. anos. Eu ficava cuidando dos irmãos. Daí eu falava, olha aqui, até um dia foi muito engraçado aconteceu, que até tinha uns irmãos que veio de São Paulo, na época tinha uns 12 anos. Ela pegou e saiu fazer visita para os irmãos, Irmão né, da da igreja, igreja. E falou para mim assim, ó, faz a comida. E eu fiz frango, caipira. E nessa época acho que era 12 anos e meio, quase 13 já. Daí tinha um irmão que falou pra mim, faz o pepino cozido. Nossa, isso eu nunca vi. Mas só que eu achei que era verdade que isso. Era sacanagem, né? Era. Daí eu falei, meu Deus, que coisa horrível. Joguei tudo fora, falei, que mesmo essa comida aqui, ó. Daí falei, ó, não conto pra ninguém, não. Pro meu irmão, não conta não que eu fiz isso. Quanto que deu ruim, né? Depois. Mas olha, foi muito legal. Escuta, teve um dia também que você me contou que o chão da cozinha era terra batida, né? E a sua mãe quis fazer um vermelhão, né? Isso. Conta como é que foi essa aventura que ela fez aí. Ah, ela fez uma mistura de vermelhão com cimento e começou a passar. Eu não lembro Em se cima da é na terra. terra. Eu não sei se foi com a colher, eu acho que foi com pano mesmo. Ela Passou com passou pano. com pano, ou não lembro se Ela achou foi. que ia virar um vermelhão aquilo. E passou, ficou coisa mais linda. Falei, não, falei, mãe, será que vai dar certo? Ela falou, ah, acho que vai dar sim. E deu um pouquinho de luz, devagarzinho assim. Daqui a pouco, falei, mãe, não deu certo. Começou a levantar uns bijus. Que daí não deu certo mesmo assim, da terra, né? Soltou Levantar tudo. biju, olha, É. é interessante essa terminologia, porque isso é a terminologia de quem faz farinha de milho, né? Né? Que levanta os biju, Levanta né? os bijus. Começa a rachar É. e entortar, assim, né? Então. Durou quando, algumas horas só. Algumas horas. Eu não lembro quanto tempo, se foi um dia, não lembro, mas direito, sabe? Mas então, a pergunta que eu fiz, por que que você acha que os seus pais eram diferentes? Você acha que a educação deles também foi desse jeito, mais tranquila, mais maneira? Eu acho que a minha mãe, meu avô paterno, ele era mais rígido. Até minha mãe conta que teve duas surras. Uma vez ela apanhou porque ela conversou com o namorado na procissão. Na procissão, gente. Na frente de todo mundo, né? Não, ele viu e quando chegou em casa e Aí falou que pra ela. deu a bronca. Então, bateu de reio. De reio. E colocou a mão para trás, pegou até no dedo dela, isso marcou muito ela. Então, ela foi uma mãe rígida, minha mãe. Eu apanhei, ela batia. Ah, sua mãe foi. Foi. Meu pai não, mas minha mãe foi. Ah, sua mãe era, Então, então. minha mãe era. Se os meus irmãos fizessem alguma coisa, eu que apanhava, porque eu tinha que cuidar deles. Tinha que Entendi. proteger eles. Ah, então E era ela mais o apanhava. lado do seu pai que era mais É, mas é, liberal. meu pai nunca foi de bater. Ele sempre foi calmo, tranquilo, sabe? E Sei. ela não, ela batia. Ela fazia, se eu, por exemplo, tivesse 7 anos, era 7 varadas. Cada um tinha uma vara guardada. Vara de marmelo. Era conforme os anos. É, ela batia. Cada um É, tinha uma vara. tinha uma vara. E vocês tinham Ela, marmelo aqui? Não, vocês não sei onde que a minha mãe arrumou. ela Pode ser que arrumava. tinha. E daí, quando chegava a visita mesmo, né, podia estar com fome, sabe? Eu tivesse com bastante fome. Mas a visita tinha que comer primeiro, né? Ficar sentadinho, esperar. A Depois. visita tinha que terminar de É. comer? E se ela estivesse conversando, não podia Entrar no entrar no ambiente. assunto. Vai Ah, no ficar. assunto. Não podia nem, né? Mas Tinha que podia ficar esperar. escutando. Podia ficar escutando. Ah, e E, você mas ela adorava escutar, né? escutava e daí ela falava assim, não vem atrapalhar. Depois ela falava, ah, agora pode vir, criançada, vem, vamos conversar. É só se for alguma coisa interessante, né? Ela ficava ali. Sei. E ela sempre foi assim. Mas é, depois ela foi acalmando, sabe? Ela foi Acho que mudando. ela foi aprendendo com Foi seu pai, aprendendo, né? né? Aprendendo. Daí ela largou mão, sabe? E às vezes eu nunca fiquei triste de apanhar. Porque eu falei, se ela bate, é porque alguma coisa Você já tá achava que você errada. merecia? Deve ter alguma coisa, né? E ela não respondia a ela sempre foi rígida. E mesmo assim, ela tinha aquele carinho especial, né? De mãe. E a gente não Você respondia. via que ao mesmo tempo que ela É. batia, era porque ela gostava Ela de você, gostava, ela né? queria, ela achava que era assim, né? Importante para sua É, educação, ela né? achava que isso estava certo, né? Quer dizer que você não guardou raiva dela, Não, mágoa, nada, não, né? nada. Então, e da família do seu pai, eles já eram mais tranquilos também, assim, não foi tão rígida a educação do seu pai? Meu pai, acho que foi tranquilo. Meu avô paterno, acho que é bem tranquilo. A minha avó era Você chegou brava, a mas conhecer seu avô conheci paterno? muito pouco meu avô. Meu avô, mas é a história que meu pai conta. Sei. Minha avó morreu, eu tinha 13 anos. É, até um fato que foi uma prima minha que teve foi casar em Aparecida. E nós alugamos, não era da Assembleia, mas nós fomos um casamento, sabe? Tinha uma Kombi, fomos três ou quatro Kombi, não lembro. Levamos comida e foi esse casamento dela lá. E minha avó estava junto.
Sei. Participamos juntos, tiramos foto. Aí, E você aí, tem é, cara, tem memória. memória. E foi legal. Escuta, eu tô querendo imaginar o que que seu pai fazia, o que que sua mãe fazia e o que que vocês faziam com a produção. Se era vendido, se era consumido tudo ali na Então, meu pai comunidade. tinha porco, ele tinha um pasto de porco, tinha bastante porco, né? Então Pasto ele de porco era um é, lugar que que é. é os porcos soltos, E o porco né? fica solto. É, criava, né? Tinha bastante, tinha porca Que era o criava, sistema que é, fazia fazia. antigamente. E tinha um paiol que era lotado de milho, daí ele puxava, então a maioria plantava aqui na região. Ó, seu filho tá chamando, É, tá com ideia, viu? tá com Esse, ciúme. a maioria chamava, sabe? É. Chamava como esse porco? O pessoal para trocar dia de serviço, né? Ah, entendi. Daí nós jogava milho no paiol. O pai pegava, trazia no jacar, virava, né? E nós jogando no paiol. Isso Daí, na época que tava colhendo, né? isso. Daí colocava as tábuas, né? Conforme chegando o milho, a gente erguia nas tábuas. Sim, Até ficar em para dar cima. na altura. Até chegava até no teto de E milho. quantos metros você acha que tinha o Não olhei. paiol? Era de madeira De madeira, tudo. tô de madeira. E assim, as estacas que ficavam no chão, Não, tinha colocava aquelas. na porta. Eu sei, mas assim, ele era É suspenso do suspenso, chão. era madeira. Mas pro rato não subir, vocês É. botavam aquelas folhas de lata assim O no pai pé? tentava, ele fazia, Fazia, fazia. As é. armadilhas, né? Mas mesmo assim, tinha algum que Tinha algum escapava, que conseguia conseguia entrar, entrar. é. Então, daí, o que sobrava, ele vendia. Sim, vendia, Vendia. mas vendia ali É. perto ou levava para Taubaté, algum Eu lugar não lá? lembro onde que ele vendia, né? Acho que deve, é. Mas saía com o bicho, com a cangalha, não? Com o jacar, não? Vendia milho, às vezes, para a pessoa mesmo daqui comprar dele, e Ah, ia era com o de animal, perto, é, né? perto, já entregava. E depois minha mãe cortava também a semente de capim-gordura. Ela vendia? Vendia. Olha Pai que fazia, tocava. Tinha muito, interessante. não tinha braquiária aqui na época. Não Era, tinha não, braquiária. era só capim-gordura. E é até bonito ver. Você olhava assim nas montanhas. Fica cor de rosa, não É, e fica? ela ia com meu avô paterno, que era o seu Sebastião, Ah. meu irmão. E nessa época eu não ia. Daí eu ficava em casa tomando conta da Ah. casa, fazia almoço. Eu era responsável para tudo isso. E ali eu cortava capim-gordura, ensacava, depois vendia. Ela ficava feliz, porque eu acho que dava um bom dinheiro, porque Um dela ia, dinheirinho. comprava pano para costurar. É. O pai dava, repartia o dinheiro com ela, ou era só dela, não lembro. Eu acho que essa parte ficava para ela. Ficava para ela, É. né? Que é serviço dela. É, então. Escuta, como que ela fazia? Ela secava as sementes, né? Porque ela É. devia colher aquele raminho, né? Que tem a É. semente, depois secava. E como que ela ensacava Ela isso? ensacava Saco de papel, de com pano? não, saco, que é de nylon, né? E ela ensacava com, parece que até Ah, com o cabinho. isso, com o cabinho. Ah, tá. Mas o saquinho era de nylon? Já tinha Já saco? tinha. O saco estopa, acho que era saco estopa. Ah, Saco saco de estopa. Saco de estopa. estopa. Qual que eu lembrei? Olha que interessante, porque capim gordura é uma coisa que já não tem mais Não hoje tem em dia, mais. não acha, né? E você sabe que hoje a gente vê pela natureza, não sei, o que eu entendo. O É. braquiara, o que que ele fez? Ele não absorve a água. O É, ele capim deixa a gordura terra é dura. terra dura. O capim gordura deixava até. Hoje chove, você olha na montanha, você parece cachoeira. E antigamente você não via isso. Olha só. Eu acho que mudou, É né? verdade, é. Mudou. Até o gosto do leite, eu não tomo leite, mas a maioria fala. Quando eu tomava, eu sentia também que mudou o sabor do leite. Sim, quando a É, vaca come capim gordura, muda o sabor do muda. leite, é. Então, E esse ele aí tem tem um cheiro saudade. gostoso, não tem o É. capim gordura? Então, eu lembro dos bois. Meu pai chegou até a ter um de sociedade que contou pra você, né? Com o Ziquinho. Um boi de carro, né? Que ele parava. E eu Pois achava é, então o seu interessante. pai tinha carro de Tinha boi? carro de boi. Teve Ah, sociedade com o Zico. Você mas não sei se então prestou atenção, vai eu falar. prestei, mas é que ele pulou o assunto e nem lembrei de voltar. Então, é, você falando da infância, eu lembro muito que tinha o Vicente Vergino que vinha Araterra aqui para nós. Eu achava bonito ir falar, conversar, chacoalhava aquela varinha lá e falar, conversar com o boi, né? Soberano, eu não É. lembro mais tanto nome que tinha. Eu ficava encantada, sentada olhando eles fazer isso. Achava muito É uma interessante. arte, né? É. Depois de uma época que esse terreno de frente aqui, que era do Bastião Do Mariano, é outro popular, lado é. da E eles estrada? também aravam com boi. E às vezes é três boiadas, duas. Não tinha essas matas, assim, essas árvores tanto assim, era muito mais era Tinha roça, plantação. era E a todo plantação. lugar que você andava tinha aquele andaime de feijão. Você lembra dos andaimes de Sei, feijão? para secar, né? Nossa, tinha muito aqui na região. A maioria plantava. É até bonito ver tudo pra roça. Tem uma época que se plantava melancia. Plantava bastante melancia, sabe? E plantava fumo também por aqui, não? Eu acho que plantava sim. Meu pai plantava. Seu pai plantava. Plantava, Mas né? você participou de estala de Não, eu fumo? lembro mais ou menos que tinha na sala.
Aqueles Eu, rolos? é, eu, tipo um banco, né? E a mãe falou que era estalagmo. Só que eu não cheguei dentro. Quando eu já comecei a entender, né? Eu já não tinha mais. Já pararam Já de tinha plantar parado fumo, né? plantar, de plantar, plantar. Mas e eles faziam antigamente, Fazia. então. Então, quando eles plantaram, né, na frente da casa aqui, né? Aqui plantando, tava fazendo sucesso aquela música do Chão do Xororó, Terra Tombada. Nós tinha um vitrola, um toca-disco. Ah, vocês Tinha. tinham. Daí você sabe, aquilo combinava. Quando eu, toda vez que eu ouvia essa música, eu lembrava Dessa da Arando cena. Terra, da Terra Vermelha, né? Que Eu achava que legal. essa música fazia falar muito da natureza, né? Terra Tombada. Você conhece a música? Conheço. Então. Escuta, ô Valdete. Então quer dizer que vocês tinham energia elétrica nessa época da vitrola? Tinha. A Tinha. energia veio na. Acho que eu tinha 12 anos Você do tinha 12 foguete. anos. Mas Veio. até então era lamparina. Lamparina. É. E o banho que você falou que se tomava lá nesse lugar lá fora, era só no verão, né? Isso, Porque no era verão. inverno É só de bacia. esquentava a água. É só de bacia. Era bacia de É. metal. E o sabão, que jeito que era? O sabão é normal, sabão, sabonete. Sabonete, né? É, É, você falou no outro vídeo que sabonete. era sabonete, né? É. Eu perguntei para você do azeite de mamona, se alguém fazia, se vocês usavam para alguma coisa ou não? Olha, eu a minha avó fazia. Fazia. Eu lembro que ela usava azeite de mamona para remédio. Que era? Qual remédio para que era? Eu não lembro que tipo de. Por que que ela usava tipo azeite de mamona? Algum Tanto. curava o umbigo É, do nenê, então. curava. E também quando você tá com o intestino preso, tá empachado assim, você passa um pouco de azeite de Ah, mamona ou toma umas gotinhas. então É eu para lembro. soltar. Eu lembro que tinha muito, a mãe usava também banha de galinha Ah, para quê? para limpar o peito, Isso, é catarro, né? catarro. A mãe usava muito No café eu no dava para vocês. café. Ela dava. O leite ferrado, aquele da ferradura que colocava no leite, que vermelhava a ferradura e jogava no leite, fazia isso? Fazia, meu pai fazia. Para verme. É, pro verme. Você lembra as plantas outras que botava, não? A hortelã. E ele usava também semente de algodão. Semente de algodão. É. Eu não lembro mais o que que é. Erva de Santa Maria Eu acho também. que é Santa É Maria. de Santa Sei que ele Maria. fazia e ficava tão Chifre de bom. É, carneiro. chifre de carneiro. É. Chifre de carneiro. Ele tinha guardado dentro do pãozinho. Ele Isso. esquentava e lixava ele. Isso aí. É. Ralava, né? É. Ralava. É gostoso o leite Gostou? ferrado, não É. era? Eu tomei Que muito. tipo, botava açúcar e hortelã, era É. gostoso, né? Tomava. Tá certo. Outros remédios assim que fazia, você lembra, não? Olha, Quando eu você era lembro de criança? a menstruz, né? Ou então, o Menstruz, que mentruz. era para curar a machucadura, né? Quando você torcia o pé Mas esse com álcool. mentruz é o mesmo da erva Santa Maria ou não? Não, é É uma aquele rasteirinha. rasteirinho, É, né? a mãe macetava, colocava álcool É. E e passava nos machucados. quando pisava em prego enferrujado mesmo, era querosene a mãe usava. É, eu Querosene. não sei o que falar para não ficcionar, né? Isso é. É, E sei que é. ninguém levou picada de aranha, cobra, escorpião, não? Não, Nunca. não. Então, você falou que é a filha mais velha. Então você lembra do nascimento de seus irmãos, né? Eu lembro assim pouco, porque a minha mãe é Ela diferença de escondia, né? um ano e pouco do outro, então eu tinha 5 aninhos. Ah, então você era muito Muito nova, não a nova. lembro Então você assim. não lembra se ela fez os resguardos, a dieta, sério, você não vai lembrar, Eu né? não lembro, mas eu acho que fez, que a última criança que ela teve foi gêmeos, né? Ela teve acima de mim gêmeos. É verdade que não É. sobreviveu, né? E depois os últimos filhos dela foi gêmeos também, duas meninas. Ah, é? É. Mas então, essas duas meninas estão vivas. Não, morreram também. Ah, os Os que gêmeos todos. foram gêmeos não Não sobreviveram. Ela não sobreviveu. contou pra mim isso É, não aí, né? sobreviveu. Só sobreviveu o Valdir, né, que você É. falou, e a outra. É, cinco, é Valdete, né? Valdir, Valdirene, Valdinéia e Valdecir. Ah, tem mais, Tem mais. tá. São 3 filhas e 2 filhos. E dois Daí filhos. morreu um, né, de acidente, de 24 anos. Sim. Que esse um que é meu companheiro, né? Na Sim, infância. era o É, abaixo de você, que e né? nós começamos a fecularia junto com ele. Ah, acho que eles Foi começaram a junto com ele, fecularia junto. junto com ele. Até meu pai fez para nós dois, que ele combinava muito com meu irmão, né? Com meu esposo, esse irmão meu. Sei. Combinava muito com o Laércio. Daí montar junto a fularia. Tá Até foi os certo. dois que montaram forno junto, fizeram junto. Até esse tempo atrás tinha alguma coisa que ele tinha feito, sabe? Guardado. Você não tem foto disso aí, né? Hã? Você não tem foto da fecularia como que era, né? Eu acho que deve ter sim, Se você algumas. conseguir achar e É. mandar para mim pro celular, a gente É. coloca aqui, é. Coloca então. É, então, daí começamos a comprar o milho para a fularia. Agora pode contar a história da fularia um Eu pouco? não, ainda tem mais lá Tem? para trás, porque eu acho que tem muita coisa lá. Eu Ah. quero saber se sua cabecinha de criança, o que que você imaginava que ia ser sua vida quando você fosse adulta? Você tinha sonho naquele tempo, não?
Tinha, eu tinha um sonho que nós ia ter vaca e tirar leite, porque eu gostava, sempre eu tiro leite, né? Tiro leite na mão. Aprendi a tirar. Você gosta? Gosto de vaca, gosto de bicho. Eu achava que era isso, que nós temos plantar, né? Você ia casar com um Um vaqueiro ou um vaqueiro. retireiro para vocês terem vaca? Até vaca, fazer queijo, né? A gente pensava isso. Mas Mas a. você buscava ele ou você só pensava? Só pensava, Só né? Que não pensava. saía, né? De casa, Vocês quase não não saía. saíam de Não. casa? Quando que vocês saíam? Quando tinha festa? Quando ia pra igreja, né? Já saía, quando ia. Essa época em Mirim, em Santo Antônio Vocês Pinhão, já estavam na saía. Assembleia nessa No época? Estado de Assembleia. Assembleia, é. Graças a Deus. Então, aí, quando vocês iam para a igreja era bom, né? Porque Era. vocês iam encontrar gente diferente. Então, participava da escola dominical, né? Ah, você ia na escola dominical também. Participava, tinha bastante prima, né? Mas aí. E nas casas da avó, encontrava bastante primo Ah, junto, né? primaiada. Primaiada. Então, e nessa época você olhava para os meninos, para os possíveis pretendentes? Não. Não, Não. não, Você era inocente ainda, então. inocente, não, né? Eu pensava em namorar, mas eu falava, brincava com Você as nem meninas com sabia o que 15. era ainda. Não, a gente olhava, era tudo inocente, né? As crianças tentavam Sei. brincar. Você E queria era brincar. brincar. E daí brincar tudo junto. Minha mãe sempre participou, sempre teve junto, né? Ah, A mas. mãe entrava no meio da brincadeira para proteger os filhos. Então A sua sempre mãe brincava com brincava. E vocês? brincava de queimada, ela de qualquer coisa, né? Ia participar junto, ela falava assim, ah, pera aí que eu tô indo brincar com vocês. Mas escuta, ela teve filho muito nova ou porque ela gostava Eu mesmo? acho que ela gostava, Ela né? gostava. Gostava. Quantos anos será que ela tinha quando ela teve você, será? Ela teve eu com 21, né? 21, não foi E quando ela tão nova. parou de ter filho, tinha com 27. 27, já acabou. 27 anos ela já não teve mais filho, né? Daí ela não, tinha uns 35, né? 36 anos, é jovem. Sim. Ela, se pensar bem, ela é 21 anos mais velha que eu, né? Pois é, outro 21? dia eu fiz a conta com a minha mãe também e acho que não é muito distante, né? Né, A então. gente vai ficando parecido, É né? parecido, vai É, a acabar mesma ficando. coisa aconteceu. O Valdete, eu tô imaginando você lá criança. Você gostava mais de ajudar seu pai ou ficar em casa cuidando dos irmãos? Olha, eu não tinha muita preferência, não. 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 O que pedisse pra você, você tava Eu fazendo. fazia, sabe? Eu fazia, eu falava. Às vezes eu tinha de vez em quando, assim, eu falava, mãe, eu queria tal lugar, né? Às vezes ela falava, ah, se quiser ir, vai. Depois que o meu irmão A ficou sua mãe junto, falava isso? Se falava, quiser ir, vai. vai, se Mas quiser. isso não é comum, Não né? é? Ter Então vai. confiança no filho, né? Às vezes ela, né, escolhia tomate, meu pai plantava tomate, e os meninos estavam escolhendo tomate. Daí eu falei pra ela, mãe, se você for ficar aqui, você quer que eu fico aqui ou você vai lá? Quer trocar comigo? Olha, Daí ela falou assim, então quer vai, se quer trocar comigo, troca. comigo? Daí ela mandava eu ajudar a escolher tomate e ela Ah, ficava. e ela ficava em casa. Ficava. E rapidinho, né, juntava bastante criançada nessa época. O Mário também estava junto, né? Sei. Daí eu já escolhi o tomate, assim, não era muita coisa, né? Então eu já terminava a tarefa e já vinha para casa. Mas escuta, você sentiu que você era amiga da sua irmã, da sua mãe naquela época, não? Era muita amiga. Era amiga. Era muita amiga. Que legal. Nós sempre E eu vejo conversava. que você, com a sua filha também, você é assim, né? Sou muito amiga. Porque a gente até esquece que tem mãe e filha, né? É. Que acaba esquecendo, né? E a gente acaba, Interessante isso. né? Acaba, eu acho que nessa, é bom ser assim, né? Eu acho que é muito Muito bom. bom. É, eu acho que é o melhor Porque jeito de ser. às vezes começa a achar que é mãe, você começa a ficar muito autoritária, né? Exatamente, E a gente é. E tem que achar quebrar que isso, né? você sabe tudo e a filha não Não sabe sabe nada. nada, né? E às vezes tem que escutar os filhos, né? Às vezes os filhos têm mais para ensinar a gente do que a gente ensinar o filho. Eu Não é mesmo? concordo plenamente, eu acho, eu não tive filho, né? Então. O povo pode meter o pau em mim, mas eu acho que os filhos aparecem na vida da gente para ensinar a Para gente. ensinar. E Eu tenho que eles me escutar, ensinam né? muito, viu? Então. Eu vejo isso acontecer. Talvez é mais fácil eu ver porque eu tô de fora, né? Então. Eu vejo isso muito. E eu admiro a família de vocês porque eu percebo que tem essa relação mesmo. Então. Agora, com seu pai, você tinha essa relação de amizade, não? Tinha. Tinha também. Tem É. também. Sem perder o respeito também. Sempre deu respeito. Mas ele também, sempre na conversa, sobretudo, né? Às vezes ele desce na minha casa lá de domingo pra conversar comigo. Ele não vai pedir conselho pra você, não. Não, às vezes tem alguma coisa no YouTube, né? Alguma música sertaneja, Ah, alguma ele coisa. quer que Eu você quero, procure não pra ele. é, procurar pra ele. E às vezes eu falo, pai, nossa, achei uma música legal, o senhor lembra? Vai, escuta isso aqui é o cantor mais novo, né? Não é da sua época, Não é mas da. canta a música raiz, né? Entendi. Eu acabo mostrando É pra uma ele. outra versão É da outra música versão que da ele música, conhece, né? E Mas falar é. nisso, vocês escutavam rádio, então? Escutava. Porque o seu pai, ele conhece um monte, né? De Calma. moda, eu esqueci até de perguntar para ele declamar alguma. E então ele devia escutar na rádio. Em algum lugar ele escutava.
E você escutava a rádio direto ou era só um momento do dia? Olha, se der que depois chegou a energia, né? Não Aí? aguentar, mas a energia chegou pra você ver, nós arrumamos o radinho, era o dia O inteirinho. dia inteiro. Inteirinho. Ah, em cima da geladeira, uma É. geladeira azul pequenininha, né? É. Colocava lá ficava. Era o Lá Roberto ficava. Carlos, você ia gostar muito do Roberto Carlos. Seria Gosto até hoje. a rádio que vocês colocavam para É, escutar? Rádio Capital, a Rádio Record, né? Que era só A Globo, música. né? Eu ia procurando, Ah, você ia eu procurava, porque procurando. eu interessava, eu Você ficava. ficava, É, tá certo. daí eu gostava tinha o Paulinho Boa Pessoa, vim conhecido por Paulo Lopes, né? Tinha, O Eury Eli Correia, Eli Correia, é, Correia. que você falou da Eli outra Correia, vez. nós, às vezes ficava meio ruim, mas chegou uma época, né, com meu Ruim irmão, como? nós ia na Kombi e começamos a escutar a rádio na Kombi, que o rádio da Kombi é melhor. Era melhor o É, rádio do melhor, carro. do carro. Falei, ah, ele tá pegando mais limpinho, né? Escutava a carta do Correio, e lá eu, A meu irmão, carta, vamos é, lá. 2 horas da tarde. E daí, ousamos muito a bateria, e a Rio a bateria. Ah, e a bateria do carro, porque Do tava carro. desligado. É. Daí eu falei, meu Deus, e agora meu pai vai chegar, né? E agora, o que que nós fizemos? É. E daí, ele pegou e falou, vamos empurrar. Empurrar, né? E daí Ah, você pegamos com o irmão? meu irmão. Antes do Meu pai irmão, chegar? meu irmão aprendeu a dirigir com 11 anos. Nossa, Você e você acredita? aprendeu também E não? ele ensinava eu que eu tinha medo, porque ele falava assim, não, você é perigoso, que você é mulher. Gente, que Mas preconceito é engraçado, preconceito, né? E eu né? É. falava, mas eu vou aprender. Ele era mais Mais novo, novo, e ele aprendeu. vai lá. E eu fiquei, deixei ele, falei, deixa ele, né? Deixa E ele. ele dirigia muito bem. Daí, né, pegando, empurrando bastante a Kombi, ele pegou. Ele falou, ah, agora nós vamos. Acelera bastante, porque o pai não descobrir. Gente do céu, vocês tinham que idade que fizeram isso? Ah, eu acho que tinha 14? uns 12, 13 anos. 12, 13 Né? anos. Criança. Criança. E já sabia Eu como sabia. pegar a bateria e É. carregar. Então, uma época aconteceu um fato muito interessante, é engraçado. Então, tem as primas minhas que veio, filho da Filomena, da Helene e a Carminha. E tinha uma área muito grande, assim, tamanho desse espaço aqui. Nós fechamos a saída do portãozinho, com pano, com madeira, e começamos a encher a área, que tinha um degrau para subir na cozinha, fazer piscina. Dentro da cozinha? Da área. A da área. Enchimos, enchimos, foi enchendo, colocamos todas as crianças para brincar. Eu não E tacamos acredito, sabão gente. e começamos a alisar. E nisso, tinha uma lata de feijão que o pai plantava, colocar na prateleira. Ah. Duas latas de feijão. Que era pra semente. Não, que nós comíamos. Ah, de De comer. comer. E nisso, não sei que jeito que foi, que veio um, não sei se foi o Valdir, que veio muito rápido, e bateu na prateleira. Caiu todo o feijão na água. Sabe a tristeza que foi? Acabou toda a nossa alegria naquela hora. Falei, minha mãe vai chegar tão brava, o que vai acontecer? Nós pegamos, arrumamos um plástico, não sei aonde que o meu irmão arrumou, estendemos todinho para fora No e terreiro. começamos a secar todinho o feijão. Como que vocês foram secar esse feijão, Secando Nini? na mão e no sol e fomos secando, secando. E falei, mas, oh, meu Deus, ajuda que o tempo fica Fique sol. firme, né? Que firme. Daí colocamos na lata e secamos. Falei, mas só vai ficar cheirando bolor. Vamos secar uma vez. Colocava de volta para secar. Colocava lá na ponta cabeça. E secamos, secamos. Daí a mãe falou, meu Deus, mas que interessante, que o feijão tá brilhoso. Feijão não tem terra. Tá lavado já. E daí sei que graças a Deus não perdeu o feijão. Não, eu pensei que um dia ela foi E chegar lá, brotando. tava tudo brotado lá dentro. Não chegou a brotar. Não Não chegou. chegou. Eu acho que foi muito rápido, né? Que o feijão na época era duro, né? Na Sei. época eu não consegui, É. não penetrou água. Que Mas foi, sorte de sabe? E vocês, você viu? marcou, sabe? Até hoje, né? Dá risada esse fato. É. E depois vocês É. contaram pra eles, Depois né? contando. Por que que o feijão tava limpinho, né? E outra coisa que a minha mãe gostava muito, a minha mãe gostava muito de plantar flor. Até o nome dela era Floripe, né? Floripe. E É ela sem o fazia. S, é Floripe. É, É Floripe? Floripe mesmo. E ela fez uma vez, você conhece o Capitão? Conheço o capitão, a Que tem flor. várias, você planta ele, começa a fazer várias cores, né? E E ela fez sim. um F, um V, e plantou o Capitão e O um F. V é o marido dela, É Vicente Vicente. Floripe. E nasceu, ficou coisa mais linda. Meu tio tem essa foto, sabe? Que É, bonito. e ela gostava de plantar. O quintal era tão limpinho, ela varria que o carro não chegava daqui, era só um caminho, um trilho. Sei. Ela varria até na ponte. Ela varria até na Até na ponte, ponte. tudo limpinho. Olha que legal. Era todas as coisas no lugar, sabe? Nossa, ela colocava nós. Não, você vai fazer isso, você vai fazer aquilo, cada um vai fazer uma coisa para cuidar das plantas, da horta. Ah, vocês ajudavam na Ajudava. horta também?
Meu pai plantava de tudo, sabe? Plantava muita coisa, plantava De tudo que você mandioca. fala é o quê? É, Assim, mandioca, batata doce, de couve, roça. almeirão, alface, repolho. Chegou a plantar uma Cês... vez cebola de cabeça, alho, amendoim. Mas vocês comiam tipo assim, couve-flor, brócolis? Comia. Comia também? Abobrinha. Você conhece cafavaca? Conheço, Que bom. lógico. Eu não sei se tem outro nome, né? Às vezes A minha alguns mãe. chamam manjericão, É, né? manjericão. É. Eu acho que é o manjericão, Vocês não. usavam na comida Usava na aquilo? abobrinha. Nossa, fica Que uma delícia. delícia. Fica A mãe muito fazia. bom. A mãe fazia cambuquira. Cambuquira. Nossa, muito bom. E serralha, caruru? É, mas Caruru também, sabe qual caruru é? é caruru que parece peixe ou não? O caruru é uma plantinha pequenininha da folha redonda. É, a turma costuma dar pro porco, pra galinha comer isso aí. Mas nós comemos também, tem gosto de É? espinafre. Ah, tinha também espinafre, nascia muito aqui. É, quiabo. Aquela ora pronobis, aquela que tem as bolinhas coloridas, vocês faziam também, não? Tem uma folha. Essa aí eu não lembro. Não Não lembra, lembro. não? Mais alguma outra que comia, você não lembra Então, também. depois o pai fez pomar. Fez um pomar que ficou. Nossa, ficou muito bom. Tinha aquela pera dura aqui também, não? Tinha. Tinha. Dois pés de pera dura. A mãe fazia doce? Fazia doce. Eu Fazia. fazia. Até eu aprendi a fazer. É. Fazia também. Mas não vendia nada, era só para Não, é só vocês, pra nós né? mesmo. E como vocês eram da Assembleia, então vocês não faziam aquelas festas que dava doce para todo mundo, né? Não. Que nem tinha a festa de Santa Cruz. Vocês ficavam sabendo dessas festas, não? Ficava porque aqui a maioria era Era católico, né? católico. Eles vinham comentava com a gente. E aí vocês não iam? Não ia. Porque o pai e a mãe não deixava. Não, Porque vocês porque. queriam ir, né? Não, eu queria ir, mas eu não ia porque o pai falava assim: não, eu quero nós participar de outro agora. Né, É. É. acabava, mas meu pai, ele gostava de fazer festa assim, ele sempre inventava de fazer alguma coisa para juntar os amigos dele. E minha mãe Tipo um fazia, mutirão assim, não? um mutirão, meu pai fazia almoço de vez em quando, eu vou fazer almoço hoje e começar ia convidando os amigos dele, Sei. pra gente fazer comida para conversar, para trocar ideia. E não, ele fazia, sempre E fazia vinha isso. em casa. Vinha em casa. É. Ele falou da catira, o seu pai, né? É. Então, diz ele, né, que assim era mesmo com a turma aí. Depois que fazia mutirão, geralmente tinha uma catira. A turma tocava umas É, então, modas. esse aí eu não lembro, Não certo? acontecia na sua casa isso? Não, esse aqui Não. não. Você não Porque quando eu lembra? nasci já era evangélico, então daí já, ele já mudou, ele já começou Ah, então talvez não a mudar. permitia fazer isso na É, casa ele já dele. mudou, daí, né? Fazia, não tocava violão, né? Cantava o Cantava o cântico da quê? igreja. Ah, vocês cantavam canto da Cantava. igreja. Vinha missionário em casa, sabe? Elizabeth, tinha uns missionários que vinham. Minha tia, eu cantava com a minha tia Marta, sabe? Nós cantava junto, ele nós escrevia os cânticos no caderno, né? E daí nós cantava, saía em evangelização, cantava junto. Sei. Sempre nós gostava de cantar. Você contou uma história interessante, né, da vegetação, quando você ia em Sapucaí Mirim, né? É. Vocês iam lá, que vai com a caixa de som e tal, e você entregava os papelzinhos. Isso. Que você falou que fazia uma marmitinha É. com a lata da manteiga. Fazer uma Mas uma mitinha, marmitinha sei. muito pequena, não era? Pequena. Mas É. comia pouco, né? Comia. Magrinha, né? Ah, você era mais Magrinha, magrinha. eu pesava 45 quilos, 40, 43, né? Então, daí nós fazia marmitinha porque era meio difícil, né? Porque não tinha dinheiro para comprar as vezes, né? Tinha medo de passar fome, acabava levando marmitinha para comer. Sei, sei. Daí nós fazia culto ao ar livre, né? Quem quisesse falar alguma coisa no microfone, cantar. Você Daí cantava também? cantava. Mas você não pregava, né? Não, Não. não, só A cantava. mulher pode na Na Assembleia de... Assembleia pode, Pode, pode. pode. E daí dava folhetinho pra gente sair distribuindo. E a gente falava. E eu, depois, quando eu fui para a congregação também, tinha minhas amigas, eu levei várias amigas minhas para igreja. Só que eu era assim: falava, olha, você vai. Se você não gostar, não tem problema, você pode voltar para ser católica. Mas aqui eu levava para que vocês tinham que conhecer, É, para porque saber o para que mim era, é, né? né? Então hoje É. até eu tenho bastante amiga minha que aprendeu até o cântico da igreja. Sei. Às vezes eles falam comigo, falam, ah, você lembra esse cântico? Minha prima, você fala. É, eu tenho visto, parece que os católicos estão cantando algumas coisas, né? Os É, evangélicos, né? evangélica, tá? Aquela música, tudo é do Pai, É, essa aqui, todos cantam, né? grandioso és tu, né? É, Você esse, lembra do grandioso és tu? sim. Que a maioria tem também. É bonito isso, Bonito, né? é. Tanto uma quanto a outra. Mas então, você não me contou quando você estava dando os panfletinhos, o que que você sentia quando as pessoas pegavam e amassavam os panfletinhos? Então, eu ficava triste porque tinha pessoa que pegava e guardava. Outras pessoas pegavam, amassavam e jogavam.
E eu tinha aquele respeito, né? Eu falei, nossa, o nome de Jesus vai ficar jogado, Jesus vai pisar em cima. E eu queria, quando eu tinha oportunidade, eu voltava e pegava ele amassadinho, colocava na bolsa para trazer e queimar em casa. Porque eu falei, meu Era Deus, questão de de respeito, né? respeito, falava assim, acho que não pode acontecer isso, né? Sim. Hoje não, mas aquele eu marcava, falava, meu Deus, eu tiver tanto trabalho, né, para escrever, para gente Para falar de Jesus imprimir, Cristo, de né? Jesus, né? E as pessoas não estão nem aí. É. Nem aí, né? A gente quer respeito, né? Com a salvação, né? Que a gente vê que Jesus morreu para salvar a humanidade, né? Não foi para salvar uma pessoa, foi salvar todos, E né? você, hoje você não sai mais fazer esse tipo de evangelização? Não, não Não. saio. Mas é a oportunidade que eu tenho, eu falo de Jesus Sim. Cristo. Tá, você Falo faz no até seu para dia a dia, o dia a né? dia. Tá Mas certo. quando eu saio de casa mesmo, eu hoje tenho um grupo de pessoas, né? Na igreja que são escolhidos já para sair fazer Entendi. evangelização. Cada um tem um. E eu São os mais também. jovens? Não. Não, É variado. é variado. É, eu não saio também por conta do serviço, né? Porque eu acho que a Sei. gente tinha que procurar mais, né? Fazer mais, trabalhar mais, né? Nessa parte, né? Mas a gente fica, às vezes, amarrado por causa do Por causa do serviço e serviço. tem que fazer uma coisa, fazer outra, né? Mas assim, vocês ainda fazem reuniões para tocar e cantar juntos aqui? Vem irmão de outro Vem. lugar e vem. Até que quando eu fizer aqui, eu tô com um plano de fazer, eu vou chamar você para você filmar. Ah, tá bom. Pode Sabe? chamar que eu Pra venho. você ver que legal que é. Vocês fazem alguma comida especial, diferente? Faz a comida, Se tá? for no fogão de lenha, eu venho. É, Eu tô falando sério. Escuta, eu sei que você tá louca pra falar da fecularia, porque você gosta muito. Eu acho que a fecularia é a sua vida hoje, né? Mas eu quero saber como que você conheceu seu marido, o Laércio. Como é que foi e por que foi junto com ele que vocês acabaram fazendo que seu pai abriu o caminho da fecularia, né? Então, quando eu conheci ele, os irmãos vinham buscar nós para ir para a igreja. Daí eu conheci uma, que hoje é minha sogra, né, minha Maria, ela falou assim, ah, irmão, não precisa vocês ficarem buscando, nós já passa, já leva eles e traz eles de volta. E foi essa época que eu conheci. Daí o Laércio, que hoje é meu esposo, ele tinha 15 anos, eu tinha 13, quando comecei a ir para a igreja, né, da congregação, que era da Assembleia, foi passando para a congregação. Daí ele ficou amigo do meu irmão, começamos até o primeiro dia que nós fomos, meu irmão brincou comigo. E falou assim, olha, esse aí vai ser seu marido, seu esposo. Eu falei, nossa, mas que será que ele está tendo revelação, né? E daí eu falei, ah, não, não vou querer ele não. Mas ele foi passando tempo e Mas sempre. por que que você não queria ele? Conta pra Eu mim. não sei Você não, a porque. cara dele não te É, atraiu, o a primeira jeito. impressão, né? A gente não Não tá. foi a Não foi. primeira. E daí ele começou a estudar música, estudar junto, O Laércio, Laércio. o Valdir e o Joel. É. Que o Joel faleceu faz pouco tempo, o Valdir faleceu já faz mais tempo. Então aí eles ingressaram na música, cada um tipo de instrumento. Então ele começou a frequentar a sua casa. Daí ele começou, daí o que aconteceu? Meu pai é cabeleireiro, né? E o Valdir já falou assim pra ele, ó, não corta o cabelo, mas não, o cabelo só não tá ficando legal, não, vai cortar com meu pai. E ele começou a vir cortar cabelo com meu pai. Pronto. É, só que eu falei pra mãe, mãe, com quantos anos vai deixar eu namorar? A mãe falou assim, ah, uns 15 anos e meio, 16. Daí eu peguei e falei, ah, então tá, mas eu não conversei com ele. Não conversei. Eu escrevi em casa, acabei escrevendo até uma cartinha com um monte de coisa escrito. E a minha irmã mais nova, que era mais levada à breca, né, levou e mostrou pra ele na igreja. Fiquei até constrangida, né? Ele olhava e me ria, eu olhava e ria. E você Eu nem falava, sabendo não que sabia o era. que que era. E ela que tinha mandado essa. É, mas eu não mandei, ela foi escondida, fez essa tipo a traição, né? Mas depois acabamos na igreja junto, tudo, e conhecendo, né? E E acabamos ele que vindo em você casa. gostou dele no Laércio, assim? Porque se no começo a primeira impressão não foi boa. Não. Eu achei assim, eu falei assim, puxa vida, ele é da roça, né? Vai combinar comigo. Até na Você não época. pensava em morar na cidade? Não. Não. Você Não, queria suas vaquinhas ainda, eu não? queria, eu falei assim, ah, vou morar na roça. Sempre cresci na roça, né? Eu acho que aquilo, a cidade até assustava a gente, né? Ah, era Assustava, assustador. porque falava, puxa vida, não é meu lugar, né? Fiquei Sei. acostumado com água corrente, com água de mina, com liberdade, né? Porque a roça Mas como que você traz tinha essa isso. noção que na cidade não tinha essas coisas que ia ser É ruim? porque eu ia na casa das minhas primas, Ah, ficava. você ia na casa E eu cheguei, delas. eu sempre ia, São passei José dos na Campos? Filomena, na casa da tia Teresa, na casa da Conceição. É. Então eu via que lá era eu falei, meu Deus, isso aqui não Esse é pra mim. mundo não é bom. Mas eu tinha um sonho também. Porque meu pai sempre conversava sobre montar uma coisa na roça. E aquilo ficou na minha mente.
Olha Eu falei, só. não, eu vou conseguir. Porque Eu daí acho. montar a coisa na roça, você vive daquilo e não Então, precisa ir para a eu tinha na cidade. mente. Eu acho que isso aí ficou marcante na minha mente. Eu acho que tinha que ser. Tá Tinha que certo. ser, né? É porque nessa época que você está falando isso, muitas pessoas iam para a cidade para trabalhar fechado em É, indústria e e meu marido, nós comércio. tentamos isso também, né? Tentamos, mas Vocês não deu certo. tentaram, graças a Deus não deu certo. E daí eu, então, na voltar lá no namoro, É. daí foi começamos a namorar. Mas a minha intenção, namorar, era o namoro só, não era tão casar tão logo, rápido, né? Era pega de experiência, né? Mas aconteceu que Foi 11 meses gostando, ó. e acabou casando, Então, né? e o que que interessou nele? O que que é? Primeiro foi da Mas roça. quando eu conversei com ele, é tímido, até hoje ele é bem tímido. Ele é E tímido eu olhei ainda. nele, que ele não tem um olho verde, né? Ah. E eu gostei dele, eu falei, pai, o que que você achou? O pai falou, olha, ele é bem tímido, mas eu acho que ele é trabalhador. Trabalhador. Daí a gente foi namorando, foi conhecendo, eu fui aperfeiçoando, falei, eu acho que ele precisa de mim. Ele precisa de uma mulher igual eu. Sei, Sabe, eu acho que eu vou entendi. fazer parte da vida dele, porque eu sou conversa, sou extrovertida, não tem tempo ruim pra mim, sabe? Eu acho que vai dar certo. Que E deu certo, interessante. né? E tá dando certo, Estamos há né? 40 anos juntos, Que né? legal. Então, daí, quando nós casamos, moramos na casa, no terreno da minha sogra, 3 anos. Aí trabalhamos mularia. E não deu por me trabalhar muito, porque 9 meses e 18 dias de casado, eu tinha o primeiro filho. Já teve primeiro filho. Quando foi 11 meses e 20 Que foi o dias, Leandro. o Leandro, É. que é o primeiro. Daí, quando foi 11 meses e 20 dias, nasceu o segundo. Leia isso. O Leandro foi andar com 1 ano e 4 meses e 15 dias. O Leandro já estava com 4 meses Olha. quando foi andar. Então, aquilo, eu tive que dar atenção para meus filhos, eu tinha que E cuidar, daí então você não pode não tinha, trabalhar não podia tanto. trabalhar. Mas você chegou a trabalhar em olaria? Eu trabalhei em olaria, ajudava, eu ia levar almoço e acabava lançando tijolo. Lançando Você viu, tijolo, né? Caralho? Que era aquele. Corta, cara. É. É tipo um arco, você Corta corta, pro né? arco Joga e. areia e lança. É. Até tinha na minha mente construir uma casa lá. Esse terreno tornou ser nosso hoje, né? Eu queria fazer uma casa lá e morar lá. Até se conheceu lá, né? Sim, Então, aquele lugar mas lindo, é né? bonito. Então, daí não deu certo. E meu pai sempre falando para nós mudar aqui, mudar para cá, que era o sonho dele. Nós mudamos com a cara e coragem. Falar para você. Nós vemos aqui. E eu fui uma mulher, sabe, de muita fé. Eu tinha um objetivo que eu ia vencer. Eu puxei a minha mãe, né? Ah, vamos Você é vencer, muito positiva, né? né? Então, eu falei, não, né? Vamos ver se eu vou conseguir, né? É. Se ela conseguiu, também eu vou conseguir, vai dar certo. Até que a casa de alvenaria, primeiro foi a minha. Ah, é? Na região aqui, né? Aqui no bairro dela, né? É mesmo? É, a minha que foi a primeira, depois construiu a dela. Depois que ela fez a Quando até foi dela. morar comigo, até tem essa história que ela morou comigo. É Então, verdade, é enquanto tava que ela demoliu a dela, né? então quando mudamos pra cá, foi em 86, o Leilson tava com um aninho. O Leandro com 2 aninhos. Mudamos pra cá, trouxemos uma mudança tudo na Kombi. E daí no, colocamos na morei 2 meses com meus pais e trouxemos só o que nem ia usar. O resto deixou tudo no barracão, que o meu pai já tinha construído para a ficularia. Tinha um moinho a martelo, tinha uns milho, que é herbagem de Então, troca. mas aí seu pai já estava com a ideia de fazer isso, mas ele não tinha feito ainda a Não tinha ficularia. feito. É. Tava Aí. assim só em planejamento. Planejamento. Mas já tinha comprado algumas coisas, Tinha então. comprado alguma coisa, tinha uns motores, tinha É. umas máquinas, tudo antiga. Ele comprou de segunda mão. E eu até nem sei como que eles conseguiram montar essa máquina. Porque era tudo muito Muito, velho. muito antigo. Era Muito antigo. antigo. O Laércio sofreu muito para Sei. chegar no, até chegar onde nós chegamos, né? Montar a máquina sem experiência, né? Então eu acabei descobrindo, conversando com ele assim, sobre máquina que ele foi montar, né? Que não tinha experiência muito a pedra. E era muito pesado, né? Picava a pedra para É montar porque lugar. no começo vocês faziam na pedra, né? Isso. Aquele moinho de pedra. Pedra. E daí eu ajudava ele colocar pedra. Nossa, muito pesado. Para colocar no Você lugar. ajudou? Ajudei a colocar. Você e o Laércio? Eu lá antes colocar moinho para É fazer. muito Muito pesado pesado. aquilo, gente. E fizemos. Escuta, você estava contando uma história que no começo, né? Vocês receberam muita ajuda, né? Teve pessoa que foi vender o milho para você. Conta a história aí, como que era Então, daquele Mariano, né? o tio Dito, que é tio-avô. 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 Irmão da minha avó. Daí, ele conheceu a nossa história no começo, né? E ficou interessado, sabe? Plantava muito milho.
Daí fomos conversar, o pai falou, vai lá conversar com o tio Tito Maria. Daí fomos, foi eu com meu marido até. Vamos conversar com o seu tio. Nós estamos querendo comprar milho. O senhor vende milho para nós, dá um prazinho para nós, para nós fazer farinha, para depois pagar o senhor. Falou, não, pode levar, leva, pode levar. Beijo, pegamos, juntamos dinheiro e chegava a hora de pagar ele. E ele falava, não, você quer usar meu dinheiro? Você está precisando? Nossa, vocês iam pagar e. É, usa meu dinheiro, depois vocês pagam. E ele foi uma pessoa muito especial. Ele ajudou muito nós nessa Vocês começo de vida. receberam muita ajuda também, né? Do seu pai Do meu também, pai, né? do meu pai. É, do É, o tio. meu pai ajudou muito, fez o barracão, deu o barracão para nós começar, E né? esse tio, avô que você está falando, ele é parente do seu pai, não? Ele é tio da minha mãe, É do lado da sua mãe. da Então mãe. as duas famílias ajudaram. É, então já me ajudaram. E daí o meu pai tinha esse sonho, né? E ele não adaptou na floraria. E eu falei, não. Às vezes meu marido fala assim, ah, não vai dar certo. E vai dar certo, sim. Vai dar certo. Nós não vamos parar, vamos conseguir. Vamos conseguir. Até quando ele comprou a maquininha mesmo para soldar, ele trouxe de São Paulo, foi com o primo dele, Maurício, comprar a Sei. máquina de. Era manual. Ele trouxe, nós morava na casa de pau a pique ainda, do lado da picolaria. Olha. Ele trouxe, acredito que tão assim, contente que eu fiquei com a máquina. Quando ele chegou, eu desmarrei todinho o saquinho. E ele não aguentava mais de canseiro. Eu falava, não, vamos fazer mais um. E ele falava, não aguento, tô cansado de São Paulo. Ah, Falei, vamos de fazer mais um. fechar É, eu saquinho. tirava Ah, e fechava com a sei, sei, maquininha. sei. Tá. Sabe? Ele tirava e eu fechava com a maquininha. Outro dia eu levantei cedinho, Chico, com aquela alegria. Falei, não, eu vou trabalhar mais um pouco. E pegando. Nossa, foi, eu fiquei tão feliz. Eu não imagino a felicidade. Porque para nós era uma novidade. Nossa, nunca tinha visto falar sobre essa máquina. Sei. E hoje, né? Então, quanta Tão comum, novidade né? É, que tá tendo. Hoje tem máquina de pé, tem máquina que você coloca, ela já vai saindo, é com a data, né? tá certo, é Então, verdade, imprime tudo, é, né? então. Escuta então, essa fecularia, ela foi crescendo, né? Porque no começo vocês faziam só fubá, era isso Só ou não? fubá. Só fubá. E depois o pai comprou esse forno em Piranguinho. E trouxe. E daí ficou um tempão esse forno parado e não achava gente para montar. Chegou um dia, o Laércio falou assim, chamava meu pai de Monsente, né? Monsente, vamos montar? Eu vou tentar montar para nós ver o que que vai dar. Sem experiência nenhuma. Deles foram olhando e que tinha uns números. É. Na madeira, e tinha uns números que combinava. E falou, ah, esse número eu acho que faz parte desse. Ah, é? É, tá. E foi pela numeração, e foi sem ter conhecimento, sem ver nada, e conseguiram montar. Olha que O Lércio conseguiu legal. montar esse forno. Para nós foi a nossa maior festa. Aí tinha um forno, Não, agora o tem dois. primeiro forno. Agora É, tem dois, tem né? dois. Ele É. comprou a pecularia, que nós compramos o segundo, pecularia de Campo Jordão, que estava parada. Escuta, parece que aqui essa roda que tem aqui, ó, ela era do primeiro forno, não? Isso, É primeiro isso forno. mesmo? Isso. É a roda do primeiro forno. Primeiro forno. Colocou aqui. É, colocou de lustre aqui para lembrança, né? É. Você falou o quê de Campo Jordão? Desculpa. É, o segundo forno foi da máquina de Vocês Campo Jordão. compraram de lá, né? É, de Campo Jordão. Mas eles são bem parecidos, de tamanho eles são É, iguais, né? são. Só que a estrutura é de ferro. Ah, o outro era de Madeira. madeira. Última dele. E assim, como que vocês esquentavam assim antigamente? Porque hoje é com aqueles cavacos de eucalipto, né? Mas antes vocês faziam fogo de baixo ali, não? Como que era? É, tipo uma fornalha, né? É. E daí se fazia com lenha. Quando era lenha de eucalipto, não dava fumaça. E era só quando pegava muito fogo, você tinha que controlar. Que às vezes tinha que até tirar o fogo. E é difícil. É, não é É, fácil não é não, né? fácil. Queima bastante a farinha. A Queima. gente falou isso no outro vídeo, né? É, então. Então, o Valdete, hoje vocês montaram a fecularia aí, tá grande, tá funcionando, né? E ela vende farinha, vende fubá, mas vende um monte de outras coisas. Como é que vocês começaram a vender essas outras coisas também? Tem tempero, tem. Eu já vi que tem groselha até, não tem? Tem. Tem vinho também, né? Como é que é isso? Então, é que as turmas começaram a pedir, né? Do próprio freguês nosso, falaram assim, ah, sabe que você não vende tal coisa? Você não vende, então acabamos colocando. Colocando essas É, coisas, essas né? coisas. E minha filha montou a pousada também, então as pessoas querem comprar alguma coisa Ah, diferenciado. verdade! Então, A pessoa da e pousada. eu tô com um projeto que eu vou fazer uma mercearia, um tipo um, sei lá, um lugar assim, separadinho para vender. E você tem tempo para isso? Ah, se não tiver, eu vou colocar uma menina para ajudar eu, né? É. Para orientar. Eu já faz mais de 30 anos que a gente trabalha, né? Você gosta do comércio, não Eu gosta? gosto de comer, eu gosto de conversar.
Gosto de... Mas será que o vendedor que conversa muito consegue vender bem? Porque se você começa a conversar e a fila dos fregueses ali, quando Então, tiver muito freguês, como mas você a vai gente fazer? começa com acostuma, né? Porque tem pessoa que gosta de conversar e outras E aí? pessoas você já percebe que ela não quer É. muito Não, conversar. essas aí não é problema, porque aí você passa lá, você vende a coisa, vai mais. Mas quando o freguês veio comprar e conversar também, aí vai tomar seu tempo, né? E aí como que você faz? Então, a gente tem que saber administrar, Tem que né? saber Administrar. administrar, né? Então, eu acho que às vezes tem pessoa que hoje já tô nesse nível que eu acho que não precisa trabalhar tanto mais. Ah, Tem que pessoa que eu bom. levo até na minha casa para conversar, tem Você pessoa leva que pra dentro de leva de casa? casa, vamos subir na minha casa na área lá, vamos lá na conversa. Ah. Sabe que tem pessoa hoje, ainda mais depois da pandemia, né? Aconteceu tanta coisa, as pessoas precisam muito de conversar, de atenção. Vem um senhor que falou que era parente meu, chegou em casa esses dias e queria conversar, foi em casa. E eu acabei até dando um quilo de farinha pra ele, pro companheiro dele lá, que era a primeira vez. Ele não conhecia a cutelaria. Sei. E quando chegou, falou pra mim que não conhecia, Ah. eu falei, meu Deus, é Vamos porque mostrar então, vamos aqui, oportunidade, eu né? levo essa farinha pro senhor. Escuta, e, por exemplo, escola, será que as pessoas não vem uma turminha de aluno para saber como Vem. é que veio? Já Eles uma veio? vez, veio bastante vez já. Ah, já bastante Vem. vezes. A professora liga, né? Ah. Eles vêm para apresentação E e aí você mostra. adora? Adoro, mostro, É. faço Que legal. demonstração, né? Legal, então você quer fazer essa venda? Tem mais essa mercearia, né, que você quer montar? Tem mais alguma outra coisa que é um sonho seu que você gostaria de realizar? Então, eu tava querendo mexer também, trabalhar com artesanato. Sabe, na região que pegar um pouco de cada coisa com as Ah, então pessoas. na mercearia pode ter É isso isso que tu vai também, fazer, né? porque as pessoas querem levar de lembrancinha, né? Quer levar uma coisa, Isso. acaba levando, né? Foi isso que eu pensei na pousada aqui. Se perguntei se tinha alguma coisa para vender, não tem ainda, né? Fazer tipo um empório, né? Isso que eu Isso. tava pensando, um empório. Ah, muito legal. Então, tu quer fazer isso. Acho ótima Então, essa ideia. e as outras coisas que eu achei interessante, porque você fabrica, mas você embalar também, ela dá menos trabalho. Sabe, você compra qualquer coisa pronto, você já embala Sim, é. e. Fabricar é E mais é trabalho, né? mais trabalho, mais trabalhoso. Até eu tava pensando em fabricar mais coisa, tava pensando uma vez de farinha de mandioca, outra vez tava querendo secar pipoca doce, sabe? Comecei a pesquisar e falei assim, sabe, eu vou Ah, desistir? tem máquina de fazer aquela Tem. pipoca. E tipo um Aquela que canhão, cresce, né? né? É. Eu tava vendo até meu filho, antes eu vou montar a agropecuária dele, ele pensava fazer isso. Mas Sei. daí eu acho que eu já não tô mais querendo fabricar mais, sabe? Eu tô querendo mais comprar as coisas. A gente vai indo, vai cansando, Eu né? achei legal essa ideia sua de pegar os artesanatos da Na região e região fica um ponto de. Porque vem fica. bastante gente aqui já. Então, tem muita gente aqui que a gente que trabalha em casa, Chico, É. e faz as coisas. E essa gente vai dar uma oportunidade para as pessoas Verdade, também. Tem é. pessoa que faz pano de prato, tem uma prima minha que mexe com artesanato, faz crochê. Tem o Eu acho. pessoal da bananeira, da Praia da Bananeira, Então, né? a gente vai. Vamos ver aqui que vai ser, né? Comida também, geleias, né? Conservas e tal, Conserva. né? A gente tá querendo trabalhar. Tá certo. Eu acho que vai dar certo, né? Eu tenho certeza que vai. Com você na Então. sua mão, eu tenho certeza que dá certo. Ô Valdete, é muito gostoso conversar com você, tanto que eu quis fazer a entrevista de novo, né? E eu vi que a sua família também, todo mundo assim, eu gostei de conversar com eles, né? Eu tô aqui faz 2 dias, né? E vai ser meio difícil ir embora. Então eu quero agradecer você, porque acho que você foi a porta de entrada aqui, né? Naquela entrevista, assim, eu já percebi que vocês são uma família muito aberta. E assim, apesar de ser evangélico, vocês estão abertos para tudo, né? E isso que eu acho bonito na Então, atitude de a gente vocês. tem que respeitar, né, Chico? Eu Respeitar concordo. a opinião de cada um. Inclusive, os meus filhos, eu nunca falei para eles que tinha que ser da igreja minha. Sim, Deixei meus filhos você livres. nunca falou. Não, falei É. vocês sempre. O desejo a gente é, vou ser sincero, né? Que a gente vai. Mas A você me gente. expressa esse Não, desejo. É. desenho. Porque a gente tem que cada um viver a sua vida, cada um ter o, né, seu lado. A gente nunca pode esquecer do foco que é Jesus Cristo, né? Ele é tudo, né? Ele morreu e a gente tem que acreditar muito nele, né? Né? Mas Não querer impor para os outros, não né? querer impor para os outros, porque a salvação é individual, né? Individual. Então, eu acho bonito isso porque eu acho que o mundo de hoje está pedindo atitudes dessas, assim. Se vê que o outro escolheu outro caminho, você não vai repudiar ele, você não Não, vai se você vai afastar amar, né? Você dele. vai amar. Amar. O amor, né? O amor constrói. Não é isso que a gente tem que ver, né? O amor constrói. Agora, às vezes, a pessoa quer colocar a mão e às vezes destrói, né? É isso que é o que acontece isso, né? Então vamos encerrar isso aí Vamos encerrar. porque é lindo esse final. Ô Valdete, obrigado, viu?
Eu posso dar um abraço em você? Pode. Eu senti vontade de dar um abraço. Obrigado, viu? De nada. Vocês me receberam muito bem aqui, sabe? Então. Eu vou sair melhor do que eu cheguei. Então. Que bom, né? Vamos lá na fecularia? Daí eu vou filmar você trabalhando um pouquinho, vou filmar pra pegar mais cena. É isso aí. Thank you.